pessoal fala assim, é molinho, é molinho, é molinho, precisa nada. Você que é manhoso. Manhoso? Aí o manhoso aí, ó. Conseguiu? Afrouxa lá, o André, o de baixo. Só pra eu ver aqui se vai travar na... Tá, deixa eu pegar a chave. Deixa eu pegar a chave certa aqui, peraí. Pega essa de encaixe aí, que já tá na medida. Qual? Essa de encaixe. Não tô vendo. De encaixe aí A que tua? tava aí, ó. Onde? Essa tá de encaixe, filho. Deixei aí. Já tá. Aí em cima aí do motor aí. Ah, tá. Esse lado de cá, Dilson? É. Não, do lado de cá. De cá? Aí, levanta aqui, André, aqui, ó. Levanta aqui, ó. Ah, escadinha. A escadinha. Pronto. Vem, Dilson, ela vai rodar.